E simbora para mais um fim de semana com sessão pipoca, meu povo. Demorou, mas chegou. Hoje é dia de você pegar o seu baldão de pipoca e se esbaldar nas dicas desse quadro feito por Tati Simon e PH. Então se liga, simbora começar com Nicolas Cage como Drácula. Isso mesmo, você não está delirando. E eu disse que o ator Nicolas Cage apareceu como Drácula no set de filmagens de Renfield. O longa, que é uma mistura de comédia e de terror, vai contar a história de Renfield, o ajudante do Drácula, e tem sua estreia prevista para o dia 14 de abril, mas só do ano que vem, nos cinemas aqui do país. Vamos ver o que podemos aguardar quando for lançado o trailer. Na sequência, alguém avisa porque Arturito venceu e venceu é muito. Arturito, em La Casa de Papel, anunciou sua participação na comédia de ação Mistério no Mediterrâneo 2, onde vai atuar ao lado de ninguém mais, ninguém menos que Jennifer Aniston e Adam Sandler. Na trama, Jennifer Aniston e Adam Sandler formam um casal nova-iorquino que, durante uma viagem de férias pela Europa, se viam envolvidos na morte misteriosa de um ricaço. Agora, não temos ideia e nem informações do segundo filme, que também está sem data de lançamento confirmada, mas a gente já sabe que tem participação do espanhol Arturito. Me Tira da Mira é a nossa terceira sugestão aqui no Sessão Pipoca e dando aquela valorizada no cinema nacional. Me Tira da Mira acompanha a personagem Roberta na pele de Cléo Pires, que é uma funcionária da Polícia Civil do Rio de Janeiro. Ela se infiltra em uma clínica de realinhamento energético para investigar a misteriosa morte da personagem interpretada por Vera Fischer. Ao decorrer da investigação, Roberta vai precisar lidar com os dramas de outra atriz que está sendo cancelada, como se dizem na internet, e com o reencontro do seu grande amor do passado, o qual está investigando uma suspeita de tráfico internacional envolvendo a mesma clínica. Para essa missão, ela contará com o apoio de sua terapeuta, com quem aos poucos forma uma grande dupla. Esse aqui é recheado de estrelas e nacional, confesso, fiquei curiosa. E aí, curtiu as dicas do Sessão Pipoca dessa sexta-feira? Me conta qual que você quer assistir, porque eu tô falando só de lançamento essa semana, hein? Confesso que o que mais tô curiosa é assistir, claro, ele, Nicolas Cage, como Drácula. Me conta você aqui nos comentários, hein? Beijo, fui, tchau!